O Mundo Globo acabou de revelar uma nova imagem, o Alerta Miraculous, que revela dois novos heróis. Heróis esses que ainda não conhecemos. De que episódio será essa imagem e o que está acontecendo é o que a gente vai tentar descobrir no vídeo de hoje com algumas teorias, já que essa imagem do Mundo Globo não revelou quase nada. E aí, ficou curioso? Então continue assistindo a esse vídeo para descobrir. Mas antes de tudo, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Então, sem mais enrolação, eu sou o Flávio, sejam bem-vindos ao canal Desenhos Star. De um tempo pra cá, o Mundo Globo vem soltando várias imagens em seu novo quadro, o Alerta Miraculous, que basicamente é uma imagem revelada de um episódio em si. Às vezes essa imagem não tem nem tanta relevância assim, mas dessa vez essa imagem tem muita relevância, pois nela temos algumas novidades. Bom, o Mundo Globo revelou essa imagem que vemos vários heróis reunidos, até mesmo heróis que não conhecíamos. Ou seja, já é uma surpresa. Até o momento, não sabemos essa imagem é de qual episódio, já que o Mundo Globo não revelou essa informação. Vemos nessa imagem a Ryuko, o Carapace, a Tigresa Púrpura. E presente nessa imagem também está a Ladybug. E bem ao lado, vemos dois novos heróis que não conhecíamos até esse momento, já que agora podemos ver como eles estão. Bom, é claro que é impossível negar que esse grandão aí com a roupa azul é o Ivan, sendo portador do Miraculous do Touro. Uma teoria que já era bastante comentada entre os fãs. E só de ver esse uniforme de lado, me parece que o seu traje de super-herói está incrível. Bom, e na frente do Ivan, vemos um herói com cabelo vermelho. Ou seja, quem tem o cabelo vermelho em Miraculous? Muitas pessoas têm, mas... o Nathanael. Isso mesmo, provavelmente Nathanael vai se transformar no herói do galo, uma teoria também que já era comentada. Eu mesmo, eu acho que já fiz uns 500 vídeos falando sobre isso. Como só temos essa imagem, não sabemos o porquê a Ladybug reuniu todos esses heróis juntos e ainda está faltando alguns. Provavelmente, eu acredito que com o Minotaurax e o Coque Coragem também estejam mais dois novos heróis que ainda são desconhecidos por nós. Ou seja, o portador do Miraculous do Cachorro e o portador do Miraculous da Cabra. Eu acredito que por conta do tamanho do portador do Miraculous do Touro, já que sabemos que o Ivan é muito grande, acho que por esse motivo a Sabrina e o Mark também estão ali. É claro que já está quase 100% confirmado que a Sabrina e o Mark vão se tornar heróis. Bom, eu acredito que eles podem estar ali presentes também nessa imagem, só que não conseguimos vê-los. Como não vemos o Cat Noir nessa imagem, eu tenho a teoria de que esse time foi dividido em dois times. Metade com a Ladybug e metade com o Cat Noir, já que está faltando bastante herói. Mas eu já vou falar dessa teoria. Ainda não sabemos se esse será o episódio que dará origem ao Ivan como super-herói e o Nathanael. Já que sempre que um personagem vai receber um Miraculous, existe um episódio com foco principal nessa história. E como aqui tem vários heróis, eu não sei se esse vai ser o episódio que dará origem a eles. Até porque já estamos quase no final da temporada. É claro que eu fiquei me perguntando por que a Ladybug reuniu todos esses heróis e cadê o Cat Noir? Bom, minha primeira teoria é de que a Ladybug pode ter dividido seu grupo de heróis em dois grupos. Metade desse grupo pode estar sendo liderado pelo Cat Noir e metade pela Ladybug. Por isso não vemos o Cat Noir nessa imagem. Mas é claro que ele pode estar ao lado e a gente não conseguiu vê-lo. Isso é apenas uma teoria. É claro que como não sabemos essa imagem é de qual episódio, deixando claro, eu tenho uma teoria de que essa imagem pode ser dos episódios finais. Já que a sinopse do episódio final diz que o Avon vai sair de Paris junto com a Layla. Ou seja, o Cat Noir não está presente nessa imagem porque ele não está em Paris. E por isso não tem como ele se transformar em super-herói. E por conta disso a Ladybug acabou reunindo todos os outros heróis para derrotar algum vilão que será preciso reuni-los. E eu acredito que por esse motivo a Ladybug reuniu todos os heróis. É possível que o vilão do último episódio pode ser muito forte. E sem o Cat Noir, Ladybug precisará de mais ajuda. E daí ela irá reunir todos os heróis. Bom, é claro que não podemos comentar muito sobre essa imagem, já que ela é só uma imagem. Mas podemos tirar pequenas conclusões. É claro que essa imagem também pode ser do episódio Kuruneko ou Gato Preto, Psychomedian. Mas é claro que essas são apenas teorias. Mas me falem aí nos comentários qual é a sua expectativa para ver esses novos heróis. E me falem aí suas teorias sobre essas imagens. Eu vou estar lendo todos os comentários, então comentem muito. Então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado.
Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo. Valeu e fui! Tchau, Miraculous!